Seja reparado que toda família brasileira tem um tio doido. Toda família brasileira tem um tio maluco, né? E como é que esse tio maluco? Às vezes tu tá no ponto de ônibus, aí vem um doido do outro lado da rua, ele sabe que é você e começa a gritar: ô! Oh! Júnior! Ô, Júlio! Aí tu, caralho, meu tio doido. Júnior! Aí ele começa a jogar os apelidos de infância, né? Caganeira! Dor peru, dor peru! Que você tem um umbigo pra fora e desde criança te chama de dor peru. Masculacho. Aí tu fica puto e tu resolve responder. Fala aí, tio, que foi? Cadê teu pai? E tu, sei lá do meu pai, tio. Teu pai é doido! E ele, poxa, com um chuveiro elétrico descascado na mão, uma chave de fenda da outra. E tem uns convites que ele faz pra você, muito louco, tio doido. Ele: ô, oh, topa comigo ir lá na Feira de Jacareí pegar uma geladeira? Vamos lá, pô, rapidinho. Tem dinheiro no crédito? Vamos comigo. É o tio doido que gosta de economizar. Geralmente aquele tio doido que quebra o óculos e fica com uma perna só. Aí ele fica lendo tudo com a porra de um pedaço do óculos aqui. Parece o Dom Pedro. Independência ou resistência? Vou na loja de material de construção, foda-se. O quintal dele parece a porra de um lixão gigante. Tu encontra de tudo lá. E às vezes, se você não reconhece o tio doido da família, às vezes é você. E toda a família tem pena dos filhos do tio do doido, né? Tadinho dos filhos do Arnaldo. O pai é doido. Esse tio também, ele é viciado em pornografia. Aí do nada ele te procura, que ele não entende porra nenhuma. Ele sabe consertar a máquina de lavar, ressuscitar um micro-ondas velho, fazer uma geladeira gelar de novo, né? Mas ele não sabe apagar o histórico pornográfico dele. Aí ele te convida: ô, oh, vem cá aqui com o tio rapidinho, vem cá pra gente conversar com o tio. Que apareceu um negócio no meu celular aqui. Mas não conta pra tua tia não, tá bom? O pessoal do trabalho gosta de ficar com as brincadeiras. Aqui, ó, botaram uma travesti com anão, olha a palhaçada. Já falei que o celular é de trabalho. Eu gosto de falar também do avô brasileiro, que o avô brasileiro é uma loucura, né? E o avô brasileiro, ele nunca reconhece os netos dele, já reparou nisso? Quando o neto faz merda na rua, ele vem reclamar com a mulher dele: ó, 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 os filhos da Ângela tá fazendo merda lá na rua. Ângela é a filha dele. Né? Esse velho brasileiro é foda, do nada, deu uma coisa no meio da idade dele, dos 60 pra cá, que ele não dorme mais. Ele espera o sol nascer. Aí tu passa na cozinha e tá de costa aqui assim, ó. Tá tudo bem aí, vô? Ô, mas tá tudo bem. É, ele é foda, né? Aí de manhã ele quer acordar todo mundo, que se foda. Ele acorda de manhã, faz café, 4:30 da manhã, ô filho da puta. Aquele café quente subindo a fumaça lá. Aí ele começa a botar umas rádios do nada. Tem patrulha da cidade essa hora? Aí ele bota Juanib Palharim. Pô, quem conhece, conhece, né? Então Moisés, passando na estrada, encontrou dois gafanhotos que gravaram um CD com Kevin e o Cris. E Jesus passou e disse amém. E a vitória foi certa. Aí vem uma ópera.